O nosso dono, o Caio Negro, o nosso dono, Alba Alberto, presidente, Alba Alberto, continua no ar. What's up? What's up? What's up? Nica. Quem é que manda na nossa terra? Nós. Afinal, quem é que manda na nossa terra? Nós. Muito obrigado. Foi-me pedido para fazer uma saudação. Mas eu penso que se eu fizer só a saudação, depois de ver tanta gente atrás da coluna, tanta gente aqui à nossa espera, me parece que vão pedir bem mais do que uma simples saudação. É mentira, verdade? Então eu vou começar por saudar-vos a vós, povo do Ambo, povo da UNITA, nesta província. O meu muito obrigado pela vossa presença. Bem-aja, o povo de Deus. Muito obrigado. Nós saímos de Luanda cedo, hoje, e paramos em todos os locais, todas as comunidades fizeram questão de nos saudar ao longo desta viagem. Todas elas. E nós paramos e fomos saudando ao longo do caminho. E antes de encontrarmos esta grande massa humana aqui, nós tivemos outra massa humana razoavelmente grande no Alto Ama. Já em demonstração da força da província do Ama. Uma província que neste longo percurso, nesta longa marcha da UNITA, marcou sempre de forma muito forte a sua presença na sua história. Eu comecei por trazer aqui o Quatxa à sombra da Casa Branca. Foi de propósito. Foi para invocar também o nosso presidente fundador, o Dr. Jonas Malheiro Savino. Esta UNITA, fundada para cumprir uma missão de serviço a Angola e aos angolanos, tem feito um longo percurso, tem marcado profundamente a história deste país. Mas hoje, na entrada do Ambo, naquela multidão que nos foi acompanhando e saudando, eu identifiquei a razão e a causa da nossa existência. As pessoas continuam, os angolanos, a olhar para nós e à espera que sejamos nós a realizar, afinal, o desejo de dignidade, de realização deste país. Claramente. Nós sentimos que cada uma daquelas pessoas ao longo do caminho que saiu para nos saudar estava a saudar seguramente uma delegação da UNITA, estava a saudar o seu presidente, mas estava também a dizer-nos que a sua esperança de uma Angola com quem lá está sentado não vai realizar-se. Não vai, infelizmente. Porque quem lá está sentado esqueceu-se do seu povo. Esqueceu-se do seu povo. Num país como o nosso, num país tão rico como o nosso, vermos o desfile de pobreza e de abandono a que o país está votado, quem lá está sentado não está capaz de cumprir a sua missão. Infelizmente.
E eu senti a dor, eu senti o sofrimento, eu senti o apelo e a esperança em cada uma daquelas vozes, em cada uma daquelas pessoas que nos foram acompanhando ao longo do percurso, que nos foram saudando. Mas era uma saudação de apelo, uma saudação a convidar-nos a pararmos, a refletirmos o país e a vermos que é demasiado o sofrimento a que se votou este nosso povo. Demasiado. Fui passando, mas fui recebendo os recados dos camionistas, dos motoqueiros, de toda a gente. Salve-nos! Salve-nos! Eu só cito aqui para que me ouçam lá onde se encontram sentados. Governar é cuidar. Governar é proteger. Governar é acarinhar. Governar é defender. Este povo extraordinário. Não é isso que nós nos temos estado a perceber que está a acontecer. Não é isso. Nós tínhamos a vinda ao AMBO há muito decidida. A direção da UNITA decidiu que nós devíamos caminhar sempre e cada vez mais em proximidade às nossas comunidades. Que nós devíamos fazer da nossa presença uma presença de constatação de proximidade ao cidadão. E que nós devíamos descer dos nossos gabinetes e ir para os municípios trabalhar. E fazer desse trabalho nos municípios a nossa bandeira para melhor fazermos o cumprimento da nossa missão. E é por causa disso que há um tempo que nós temos saído de Luanda e temos visitado as províncias e os municípios do nosso país. E temos trazido conosco os deputados das áreas onde nós temos deslocado. E temos trabalhado nas comunidades de maneira transversal em cada um dos municípios que nós visitamos por uma questão de correção. Nós temos saudado as autoridades, uma questão de respeito de nossa cultura de educação política, porque apesar da diferença os nossos adversários são parte integrante do país e juntos, se nós aprendêssemos a trabalhar juntos por Angola, não estaríamos com esta Angola pobre que temos hoje. Não estaríamos. Não estaríamos. E nós temos saudado as instituições como um exemplo de diálogo também. Mas também para partilharmos a nossa visão e para ouvirmos aquelas que são as suas realidades, as suas preocupações, as suas dificuldades, para podermos também ajudá-los a desempenhar a sua missão. Porque muito governante precisa também da nossa ajuda para cumprir com a sua missão. Muitos pensam que não precisam e precisam bastante da nossa ajuda. Temos cumprimentado e trabalhado e ouvido as outras instituições, as igrejas, as autoridades tradicionais, a sociedade civil. É assim que em cada uma das localidades que nós temos visitado, nós temos nos sentado com os representantes da sociedade civil de forma transversal. E é isso que vai acontecer aqui também no AMBO, em todos os municípios que nós formos visitar. Ouvir quais são os anseios, mas também quais são as dores, quais são as expectativas das classes profissionais, dos nossos professores, dos nossos enfermeiros, dos médicos, dos nossos magistrados, dos nossos copapatas, das nossas zungueiras, das nossas mamães, dos nossos desmobilizados, desta nossa juventude, que é sempre maioritária nestes nossos espaços de partilha. Ou
ouvir e partilhar a visão que temos de caminho para um futuro diferente, para melhor desta Angola que nós temos hoje. Não é normal sair de umas eleições, não fizemos ainda um ano, e termos o país triste que nós temos hoje. Triste. Nós temos mesmo uma Angola desencantada. Uma Angola que não está satisfeita com a sua governação. É mentira, é verdade. Uma governação que tem mostrado muita insensibilidade em relação ao seu próprio povo. Num país tão rico e numa altura em que temos o petróleo em alta, em que entra muito dinheiro nos cofres da nação, mas esse dinheiro não se vê em benefício da vida das comunidades. É mentira, é verdade. Então, nós temos vindo para a estrada para que nos acompanhem. E nós temos a certeza que esta entrada no âmbito foi completamente acompanhada pelo poder lá em cima. Completamente. Porque dizia eu que nós decidimos andar nos municípios. E nós já tínhamos decidido que a etapa seguinte era o âmbito no mês de junho. E tínhamos decidido antes do aumento do preço dos combustíveis. Entretanto, o governo decidiu tirar os subsídios à gasolina. Devo dizer a todos aqui que os subsídios aos combustíveis em Angola, há muito tempo que nós todos sabíamos que era preciso retirar um pouco os subsídios. Mas era preciso ir retirando de forma preparada, partilhada, gradual, com medidas que não expusessem as classes trabalhadoras e que não expusessem principalmente aqueles menos protegidos. Mas não foi isso que aconteceu. O que aconteceu é que o governo, que há muito tempo sabe que ia tomar essa medida, não se preparou e mostrou-nos que trabalha no joelho, que não se prepara, que não estuda os dossiês. Não é normal você tirar um subsídio e aumentar 85% o preço do combustível, da gasolina. Não é normal. E os cartões que hoje se fala também não estavam preparados. Foi uma decisão do joelho por causa das reações de protesto. Cartões que não chegaram à maior parte do país, à maior parte dos beneficiários. O que mostra que toda esta medida foi muito mal preparada. Não é normal. Não é normal aumentar 85% um bem que está a causar aumento de outros bens e que está a trazer que os produtos da cesta básica comecem a aumentar todos os dias, com a popularização de toda a gente. Não é normal. E o nosso amo surpreendeu o país. O nosso amo surpreendeu o mundo. O nosso homem surpreendeu também o mundo. Por quê? Porque feito o aumento dos combustíveis, foi no ano que primeiro vieram os protestos, de forma corajosa. De forma corajosa. E nós, aqui nesta tribuna, temos a obrigação de recordar a quem não sabe que as manifestações são um direito constitucional. As manifestações são um direito constitucional. Você não pode responder a tiro contra um cidadão que se manifesta. Não pode. Não pode. Não pode. Não pode mesmo. Não pode.
Mas nós vimos com muita coragem os taxistas, os culpapatas, perante carros que eu vi a pisar motorizadas. Perfeitamente desnecessário, não é assim que se educa a polícia, não é assim. Estão a tirar a polícia contra o povo, não está bem, não está correto. Nós temos sido cuidadosos da nossa linguagem e eu queria que me acompanhassem. Nós temos tido o cuidado de dizer que têm usado a polícia contra o povo. Significa que atrás da polícia é que tem os responsáveis que têm instrumentalizado a polícia a disparar contra o seu povo. É preciso parar com isso também. A nossa polícia deve ser olhada e usada como uma polícia de ordem e segurança pública. A nossa polícia deve ser amada, deve ser respeitada. Não deve ser um instrumento de terror. Não pode. Não é para isso que a polícia existe. Não é para isso. Não é correto. Não está bem. Alguém não está a cumprir bem o seu papel. E esse alguém é que está sentado na cadeira do poder. Lá em cima, na cadeira do poder. A responsabilidade está lá no topo. Está lá em cima. E nós não podemos, nestas alturas, ficar escondidos nos gabinetes. Não é para isso que a nossa missão está solicitada, não é para isso. Nós, no sábado, tivemos uma reunião do Comitê Permanente. E o presidente do partido pediu a um grupo de trabalho, um grupo de quadros, que fizessem um levantamento cuidadoso durante o mandato atual e o mandato anterior do presidente, nas manifestações do país, quantas pessoas foram assassinadas. Quantas? Caros companheiros, o número que este grupo de trabalho me trouxe foi no mínimo 260 pessoas assassinadas nos últimos 5 anos. Angola tem uma constituição democrática. Angola diz que é um Estado de Direito democrático. Um Estado de Direito democrático que mata 260 cidadãos porque cumpriram a Constituição, isso está bem? Não! Não está bem. Mas nós também temos que cumprir o nosso papel. O grupo parlamentar que está aqui representado pelo seu presidente e vários deputados tem que cumprir bem o seu papel. Nós temos que melhorar o nosso papel em defesa da vida. Não podemos continuar a assistir a estas práticas. Não podemos aceitar num país que tem leis, que tem uma Constituição, uma lei mãe, que diz que protege o bem maior. E o bem maior qual é? A vida! O bem maior qual é? A vida! Não podemos aceitar. E é assim que numa hora como esta, nós temos que fazer aqui uma pausa em memória daqueles angolanos que têm tombado por excesso e mau uso e má utilização por ordens incorretas das forças de defesa e segurança. E uma palavra de conforto e de carinho para as famílias que sofrem a perda dos seus entes. O nosso conforto, os nossos sentidos pésames, o nosso lamento. Mas vamos virar a página deste comportamento. Os nossos heróis nunca serão esquecidos. Os nossos heróis. Quantas manobras do adversário? O povo tem que ser defendido. Quantas manobras do adversário? O povo tem que ser defendido. Vamos tirar a mão. Nós ouvimos dizer que hoje no Namibe ocorreram o mesmo tipo de protestos. Fazemos votos
que não haja perdas de vida a lamentar. Fazemos votos que as autoridades deste país, que entenderam considerar que têm a autoridade, que têm a condição de governar esse país, que parem um momento, que ponham a mão na consciência e que comecem por cumprir as leis do país. Que sejam eles mesmo um exemplo primeiro no posicionamento cívico de respeito em relação ao seu próprio cidadão, ao seu próprio povo. E nesta sequência do aumento dos combustíveis, infelizmente vimos violações que não ficam bem a quem está lá sentado na cadeira do poder. O aumento dos combustíveis levou à demissão do ministro coordenador da pasta da economia, das finanças, o superministro que decidia e aconselhava a presidência e coordenava as equipes económicas. E sobre isso não temos nada a dizer, mas já temos a dizer muito quanto à exoneração do governador do Banco Nacional de Angola. Há muito pouco tempo nós acompanhamos uma mudança na Constituição, e essa mudança trouxe também a mudança da lei relativa aos bancos, ao Banco Nacional de Angola. Foi aprovada uma lei especial que não permite ao Presidente da República exonerar o governador do banco de qualquer forma. Não permite. O governador só pode ser retirado. E isto felizmente não aconteceu se deixar de estar no meio do mundo dos vivos. E felizmente não é isso que aconteceu. Ele só pode ser demitido se existirem circunstâncias de incompatibilidade das suas funções. E não é isso que aconteceu. Ele só poderia ser substituído se ele se tivesse demitido. E não foi isso que veio no comunicado que a Presidência da República pôs cá fora. A Presidência da República pôs cá fora que tinha exonerado o governador do banco por conveniência de serviço, o que representa uma violação à Constituição e às leis. Vejam que nós temos a Presidência da República a violar leis à luz do dia no nosso país. Isto é aceitável? Não! Chamando a atenção, 2 horas depois apareceu um novo comunicado a dizer que o governador do banco tinha sido substituído porque se tinha auto-demitido. Bonito, não é? É bonito? Não. Então nós temos os órgãos do Estado a mentirem ao país. Isto é bonito? Não. É assim que se ganha credibilidade para governar todo um país? Não. E isto tudo sem consequências. Quando se faz política com responsabilidade, estes atos têm consequências. Totalmente. Esses atos paga-se caro por eles, politicamente. Mas no nosso país ainda não chegamos a esse nível de maturidade. E deram posse ao governador do banco, tirado em condições de violação da lei, e nomearam para a função de coordenar a equipe económica. E aqui está um exemplo mais a juntar a tantos outros da ligeireza, da irresponsabilidade, da falta de preparação com que este governo não tem sabido governar este país. Infelizmente. E nós temos o nosso desafio. A UNITA ocupa uma posição na Assembleia Nacional, onde temos um número de deputados que não é pequeno.
que não é o número de deputados que nós pensávamos que devíamos ter. Não foi para esse número de deputados que nós trabalhamos. Trabalhamos para ter uma maioria e para sermos nós o governo deste país. Mas entendemos que devíamos participar na vida das instituições e trabalharmos melhor neste percurso que nos pode levar até 2027. E nós, neste percurso até 2027, atualizamos os nossos programas e nós temos feito tudo, nós temos mesmo feito tudo para melhorar o nosso desempenho, para não frustrar a vossa expectativa, para podermos ir de encontro àqueles que olham para nós e esperam resultados do nosso trabalho em benefício da melhoria dos níveis das suas vidas. E para isso, nós temos uma meta no curto e imediato prazo, a meta do poder local, a meta das autarquias locais. Nós não vamos ter a Angola do desenvolvimento se nós continuarmos a deixar as autarquias locais na gaveta. Não vamos. E não vale a pena fazer discursos bonitos como nós estamos a ouvir nos últimos tempos. Nos últimos tempos, nós estamos a ouvir, a partir principalmente do grupo parlamentar do Partido do Regime, que são os campeões do diálogo. São os campeões do diálogo, não são? Que são os campeões da inclusão social. O Partido do Regime está a incluir os angolanos todos nos benefícios das riquezas do país. Isso é verdade, não é? Não! O Partido do Regime disse, na sua última declaração política, que é pelas autarquias locais, que defende a realização das autarquias locais. Vocês acreditam? Não! Quem é que impede a realização do poder local no nosso país? É o MPLA! Como é que se chama o partido que não quer autarquias locais? É o MPLA! Como é que se chama? É o MPLA! Ouçam a voz do povo, ouçam a voz da verdade, ouçam a voz da verdade. Mas eu quero dizer aqui, quero partilhar aqui, que nós há um tempo que tínhamos instruído o grupo parlamentar da UNITA para aproximar o grupo parlamentar do MPLA e para tentar puxá-los para um consenso de realização do país. Então nós aproveitamos estes discursos para lhes dizer que, muito bem, nós vamos fazer de conta que é essa mesma a vossa vontade e nós vamos nos sentar convosco e vamos pedir que os discursos sejam realizados na prática, não fiquem apenas anunciados em vão. E quem nos está a dizer hoje que é campeão do diálogo e da inclusão, quem está hoje a dizer-nos que quer as autarquias, então tem que fazer autarquias em 2024. Autarquias locais em 2024. Porque se a UNITA fosse o governo, vocês todos sabem que nós tínhamos autarquias locais em... Nós teríamos autarquias locais este ano. E nós sabemos que essa forma de governação é uma forma de governação de proximidade. Traz respostas diferentes de fiscalização a quem governa. Traz um outro poder de governação complementar ao poder central. Tem muitos benefícios para o país e para a vida de cada angolano. Retardar as autarquias locais é uma traição à Angola, é uma traição aos angolanos. E nós estamos a ouvir da mesma boca que diz que quer fazer as autarquias, estamos a ouvir revisão político-administrativa. É mentira ou é verdade? Estamos a ouvir Angola com 581 municípios. É mentira ou é verdade?
quem não quer fazer poder local em 164 municípios tem condição de fazer em 581? Não! Então o que é que este partido está a fazer convosco? Está-vos aí? Enganar! Está-vos aí? Enganar! E o povo está-nos a dizer que está atento. Acabou o tempo de ter um povo adormecido. É mentira ou é verdade? É verdade. O povo está maduro. O povo sabe o que quer. E o povo está exigente. E nós só podemos incentivar-vos à participação. A qualidade da nossa democracia só é alta se for uma democracia participativa. Entenderam bem? Entendi. Democracia participativa, em que cada cidadão participa, fiscaliza o governante. Quando não está contente, vem para a rua, porque é um direito constitucional. Fiscaliza o poder. Mas eu tenho chamado a atenção para nós, para dentro da nossa própria casa. Porque o povo que fiscaliza o poder hoje, fiscaliza também a UNITA. É mentira ou é verdade? E por isso esta nossa UNITA tem que demonstrar trabalho, realização, capacidade de serviço, iniciativa que vá de encontro ao interesse do cidadão. E é isso que nós temos procurado, que todas as instituições do partido, e muito em especial aquelas que dialogam de mais perto com a sociedade, tenham um reconhecimento pelo seu desempenho, em especial o seu grupo parlamentar. Grupo parlamentar este que tem tomado imensas iniciativas, mas que tem que fazer sempre, sempre, cada vez mais. Sempre, sempre, cada vez mais na estrada. Sempre, sempre, cada vez mais a fazer a diferença da iniciativa parlamentar na Assembleia Nacional. Um grupo parlamentar que tem que demonstrar que está próximo do seu povo, que está sensível ao sofrimento do seu povo e que está lá para servir e não para se servir a si. Que é aquilo que nós temos vindo a assistir. O sentido do serviço desapareceu dos governantes. Estão todos ricos a competir com os empresários e a ajudar a destruir o país. E hoje nós estamos a ver o nosso Kwanzaa a ir de encontro à letra daquela música que está a dizer que o Kwanzaa está a ficar... Meus caros amigos, quando nós tivemos as eleições, vocês sabem qual era o valor de referência do Kwanzaa com o dólar? O valor de referência do Kwanzaa com o euro? Qual era? Qual era? Na altura das eleições, um euro valia cerca de 430, 440 Kwanzas. Um dólar valia um pouco menos, mas andava por aí, 420, 430 Kwanzas. Hoje mesmo, quando vinha para aqui, estava a ver o câmbio, qualquer um de vocês meta só um dólar no seu telefone, veja qual é o valor que sai. Está quase a 800 Kwanzas. Está quase a 800. Vocês sabem o que é que isto significa? Significa que quem está a governar mal. Porque quando o Kwanzaa perdeu 50% do seu valor desde as eleições, significa que os vossos salários perderam 50% do valor do salário. E isto é a verdade total. É a verdade que não deve ser escondida. Quem ganhava 30 mil só vale 15 mil. Quem ganhava 50 mil hoje só vale 25 mil. Sabem porquê? Angola produz aquilo que consome?
Aquilo que nós consumimos é produzido em Angola? Não. É comprado lá fora. Pago com dinheiro de quê? Com Kwanzas? Não. Lá fora paga-se com Kwanzas? Não. Então, quando você é comerciante, empresário, e tem que comprar as mercadorias, mas quando o dólar vale o dobro em Kwanzas, significa que aquilo que você comprava por 400, agora compra por 800. Aquele indivíduo que dobrou o seu custo da mercadoria vai vos vender por metade do preço? Significa que quando vocês forem comprar, vão encontrar o preço duplicado, com o mesmo vencimento. Vocês tiveram aumento dos salários? Não! Então vejam o país que nós temos depois das eleições. Foi um pequeno exemplo que eu aqui quis dar. Um pequeno exemplo prático, para vocês saberem que das eleições até hoje, o Kwanza ficou burro. Das eleições até hoje, vale metade do seu preço. Ficou com o poder de compra diminuído. Mas os vossos salários também ficaram diminuídos. Os vossos salários hoje valem metade daquilo que valiam na altura das eleições. É para isso que temos um governo? Não. É para isso? Não. Mas é isto que está a fazer este governo. Incapaz. Esta é a realidade indesmentível que nós todos devemos conhecer. E por isso é que nós estamos a dizer poder local para potenciar a capacidade de realizar a vida local. Para ter melhor escola, melhor estrada, melhor saúde, melhor segurança. E fiscalizar o governante de perto. Mas essa é a meta do curto prazo. Nós internamente temos a meta do médio prazo. 2025, temos o Congresso da UNITA. E nós nos habituamos a ter sempre o Congresso plural. Não temos medo da disputa plural. Não temos medo. Quem tem medo são aqueles que dizem que são muitos, o partido dos muitos, mas que quando vai para os congressos tem sempre só um candidato. É pouca vergonha. É pouca vergonha. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Yeah, para. E nós na UNITA abraçamos a muito a democracia, a pluralidade democrática. Não é para toda a gente, isso é só para os corajosos. É só para quem tem coragem. Você saber que o teu mandato tem limite. E você chega ao limite do mandato, quem decide é o povo. Sem fraudes. Sem fraudes. Nos partidos também tem que ser assim. Você chega ao limite do teu mandato, vai para o Congresso. E quem decide são os teus militantes. E tem que decidir em democracia e em pluralidade. E em 2025, o nosso mandato termina, vamos ter o nosso Congresso. Que será de certeza um Congresso plural e transparente, sem medo de ninguém. Mas o partido tem um programa, que não é do presidente. É um programa do partido para servir o país. E o programa do nosso partido é um programa que vai até 2027, mas vai até 2040. É, porque nós temos uma visão de longo alcance para o país. Uma Angola de dignidade, de modernidade, de bem-estar. Um país rico como o nosso não pode ser um país pobre como o que nós temos visitado. As comunas que temos encontrado sem dinâmica económica, tristes, tudo parado, não é possível. Não é possível. É assim que temos encontrado em todo lado. Visitamos o Bengo, visitamos o Uíge, lá ao lado da fronteira, municípios cheios de capacidade, completamente sem nenhuma dinâmica. As lojas todas fechadas. Não é normal, isso não é possível. Não é assim que se desenvolve um país. Não é assim. Não é a comprar o voto e a alma do povo com Kwanza que se faz futuro em Angola. Não é. Não é assim. E vocês sabem o que eu já ouvi. Vamos agarrar no dinheiro que tiramos do financiamento dos combustíveis e vamos dar o Kwanza para comprar a alma dos angolanos.
É isto que quer quem está lá sentado no poder. Não vos respeita. E pensa que os angolanos são compráveis. Que não têm personalidade própria. Te empobrecem para depois te dar as mola. É assim que vocês querem ser tratados? Não! Pois bem, quando vos derem o quenda, recebam. Mas não assinem cartão nenhum de partido nenhum. Não vendam consciências. Não se constroem futuro nenhum. Envergonhados porque venderam a consciência por meia dúzia de tostões. Não é por aí. Não é mesmo por aí. Então nós dizíamos que temos o nosso programa atualizado. Divisão curta, média, 27 e longo alcance para uma Angola de dignidade. E para 2027, estamos a correr. Estamos a correr. Estamos a corrigir. Estamos a fazer melhor a nossa organização interna. E eu sei que aqui temos muitos militantes. Também temos muitos angolanos que nos estão a acompanhar, que não são militantes da UNITA. Que vieram nos ouvir. São bem-vindos. Sejam bem-vindos. Nós na UNITA não temos esse problema dos muros dos nossos interesses. Que se erguem separados dos muros dos interesses dos nossos vizinhos, também angolanos. Nós não somos assim. Nós na UNITA, o nosso bilhete de identidade é que devia dar cidadania e não o cartão de eleitor, muito menos o cartão do partido. Os muros partidários destroem o país e o país partidário impede o desenvolvimento do nosso país. Recusa direitos, tira vidas, tira vidas. E esse Estado partidário tem que ser combatido por nós todos. Por nós todos. Sem medo. O tal Estado partidário que faz com que aquilo que eu esteja aqui a dizer, os angolanos não vão ouvir nas nossas televisões. Não vão ouvir nas nossas rádios. Não vão. E não é culpa dos jornalistas, é culpa dos chefes. É culpa dos chefes deles. Sem vergonha. E para ir buscar um pãozinho a mais, vendem as suas consciências. E não servem o interesse do seu povo. Mas as redes sociais deixam-nos tristes, porque já lá estamos. Estamos a ser transmitidos em direto. Pela televisão do povo. Hoje, a televisão do povo é cada telefone que o povo tem na mão. É mentira ou é verdade? É verdade. É assim que nós temos um desafio enorme para realizar país. Mas estamos a trabalhar para não frustrar mais aqueles que confiaram em nós. Porque temos a certeza e a noção de que há muita gente que confiou em nós e que queria que nós tivéssemos uma outra atitude pós-eleições. É verdade! Mas nós sabemos que fizemos a melhor opção. E temos estado a dialogar com todos aqueles que pensaram que fizemos mal, para que nos entendam e para que caminhemos juntos para realizar a Angola dos nossos sonhos. Uma Angola melhor. Uma Angola possível. Assim, caros cidadãos, Eu vou terminar. Eu vou ter que terminar porque o programa que me foi trazido tem outros números. Com outros passos e outras responsabilidades. Nós não ficamos apenas pela saudação. Quisemos partilhar. E aquilo que nós partilhamos aqui representa o mais importante dos programas que nós vamos abraçar. O mais importante, companheiros, foi aquilo que nós aqui citamos.
Assim, de nós para este maravilhoso povo, em nome daqueles que nos acompanham, participem nos próximos dias nos programas de auscultação e debate que vamos ter nos municípios. Estamos-vos a convidar de forma transversal. Participem, porque de certeza absoluta, quando regressarmos a Luanda, vamos mais ricos, porque vamos ser portadores melhores das vossas ansiedades, das vossas expectativas, das vossas vontades. E nós, quando voltarmos, vamos de certeza absoluta estarmos melhor munidos para cumprir a missão institucional que abraçamos. Assim, povo do Ambo, muito obrigado pela vossa presença. Obrigado.